Olá amigo, olá amiga, eu sou o Dr. Rocha, sou médico, pesquisador da relação entre nutrição e saúde e eu quero te explicar agora aqui um pouquinho sobre a coenzima Q10, a coenzima Q10 e a defesa do corpo, especialmente contra o coronavírus, né? Que nós estamos num momento aqui muito crucial do coronavírus no Brasil, no momento que esse vídeo está sendo gravado, dia 23 de março. De 2020. Olha só, a coenzima Q10, que é um dos componentes aqui do Vita Q10, o suplemento que eu comercializo na minha marca, ela é muito importante para a defesa do corpo, ela é importante para uma série de reações do corpo, para a defesa também, para as células de defesa também. Na verdade, ela é importante para todas as células do corpo, cérebro, coração principalmente, e as células do sistema imunológico, que é a nossa defesa. É como se fosse um aditivo. O nosso corpo, ele fabrica a coenzima Q10, mas com a idade, com a diabetes, à medida que vai avançando, essa produção vai diminuindo, com a resistência à insulina, com a má alimentação. Daí a importância de suplementar, não é medicamento, é suplemento, juntamente com a vitamina C, juntamente com a vitamina E, juntamente com o resveratrol, vai ajudar a combater os radicais livres, mas, presta atenção nisso, isso aqui é fortalecer a sua defesa. Você tem que fazer a sua parte, que é ficar em casa, que é evitar a exposição, que é respeitar a quarentena. Isso aqui é uma ajuda a mais. Por quê? Porque é um vírus agressivo. Mesmo se blindando, mesmo tomando suplementos, se você ficar se expondo, você corre o risco de contrair essa doença e, pior de tudo, espalhar essa doença para outras pessoas. Então, a suplementação ajuda mais do que nunca. Respeitar a quarentena, ficar em casa, tá? Se alimentar bem, conviver com o mínimo de pessoa possível nesse momento, só com os familiares que moram com você mesmo. E se tiver algum doente com gripe, deixar ele isoladinho ali no quarto, cuidando dele, usar máscara, evitar contaminação. Isso é o que nós podemos fazer. O suplemento Vita Q10 com certeza ajuda na defesa do corpo, sim. É só uma parte. A parte mais importante é prevenção de contrair essa doença. Se você gostou desse vídeo, então curta, compartilhe, marque um amigo, marque uma amiga. Vamos vencer juntos essa batalha. Um forte abraço e até o nosso próximo vídeo.